volta pra mim. Meus dias de brincar de ninja com vocês, garotos da aldeia da Folha, se acabaram. Agora eu estou indo me encontrar com Orochimaru. Você acha mesmo que eu vou ficar parado e deixar você se destruir desse jeito? Então não tem outro jeito. Tá bom, se você não quer ouvir a razão, eu farei isso à força se for preciso. Sasuke! Sharingan. Tá bom. Então acho que eu vou parar de pegar leve com você, tá? Jutsu Clones da Sombra! Graças ao Sharingan, eu sabia qual deles era você o tempo todo. Jutsu Bola de Fogo! Esse é o seu jeito ninja de ser? Ele contra-atacou o meu Chidori em seu poder máximo. Ugh!
você conseguiu desviar o ataque com a mão esquerda no último segundo. Mas no fim, não importa, não é? O ombro dele está sumindo.